Estamos aqui alegre, mas não é motivo para alegria não, tá? Vocês viram aí no vídeo anterior, eu vim na roça aqui trazer uma mercadoria com um amigo meu. Trazer uma mercadoria com um amigo meu. E na saída lá eu fui sair da fazenda dele, na descida do morro, Ivecão deu pau, moçada, deu pau. Ivecão começou a fazer uma zoeira, sair fumaça na descida do morro. Eu falei, não tem lógica. Tipo, o motor quase quebrou. Não tem lógica isso. Acabei de descer, fui subir um topzinho lá e vi que o caminhão não tinha força. E não tinha como parar o caminhão para guinchar o caminhão. Não tinha como ficar esperando socorro. Eu tinha que sair de lá. Aí eu fui vir naquela estrada que vocês viram, logo na chegada. Eu vou colocar no vídeo aí. Aí eu vim até na cidade do jeito. Caminhão sem força, um barulho na descida, eu só punha no neutro, deixava só na lenta. E eu descendo, tava vazio já. Mas na subida que tinha que acelerar, pensei que tava morrendo tudo. E tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, tô aqui, ó. Tô em Coroaci ainda. Isso, agora são exatamente de 4h40 da tarde. Olha o Ivecão aí, ó. Tô aguardando o guincho, moçada, porque é o seguinte, ó. Eu já tirei o cardan dele, já entrei aqui, ó, tirei o cardan, lá, ó. Já tá sem o cardan, tá vendo? Porque é o seguinte, eu não sei o que é. Tá fazendo um zoeirão, o caminhão não tem força, saindo fumaça azul. Eu suspeito que seja bico travado, mas pode ser uma guia de válvula que soltou, pode ser outras coisas, né? Então, como a gente tem seguro, paga seguro, eu não vou mexer aqui na cidade, porque o mecânico veio aqui, olhou e falou a mesma coisa que eu suspeito. Ele falou assim, ó, pode ser bico travado. Todo jeito nós tem que tirar, tem que ir lá para Governador Valadares, depois voltar de novo, que aqui não tem. E pode ser uma guia de válvula. Eu falei, não, então vou acionar o guincho. Eu acionei o guincho. Ele deve estar chegando. A previsão de chegar era 4h30, até agora nada. Mas a previsão para essa estrada aqui você já viu, né? O pessoal acha que vai andar igual automóvel, não anda. Isso aqui é devagar e sempre. Aí tô aguardando agora. Eu vou descer lá para Multidies, lá no Adriano, lá, para nós olhar o que é. Primeiro nós vamos olhar os bicos. Eu já vou tirar os bicos. O bico desse carro não tem 2 anos que eu troquei, galerinha. Não tem 2 anos. Comprei original Cummins, remando da Cummins. Não tem 2 anos. Eu vou até olhar, vou para a data quando eu troquei aqui para vocês verem. E eu tô aqui desde meio-dia e meio, mais ou menos, que eu cheguei aqui na cidade. É que eu vim devagar, meio-dia e meio. Aí eu tava meio desanimado de gravar vídeo, né? Tá, o meu amigo tava aqui comigo, agora que ele foi embora. Porque a gente fica um pouquinho meio para baixo, mas não fica. Na realidade estão para baixo, não. Tô de boa, porque o caminhão é abençoado. E uma hora ou outra vai estragar. E geralmente estraga o que você já arrumou. O caminhão sempre é assim, é uma coisa que você já arrumou que estraga. E pelo que eu tô vendo aqui, e tô pedindo que seja os bicos, que é melhor do que mexer em cabeçote, né, galerinha? Mexer em cabeçote, ter que retificar motor, não sei o que vai ser. Vamos ver amanhã na hora que desmontar. Agora é aguardar chegar aí o guincho, nós guinchar ele e descer para Valadares. Tá bom? Não vou funcionar caminhão para vocês verem, porque tá horrível. Eu tenho um vídeo que eu mandei aqui para um amigo, na coliguinha que o mecânico chegou aqui. Eu vou postar ele aí para vocês verem como é que tá. É isso aí. Na hora que o guincho chegar aqui, eu filmo para vocês guinchando ele. E nós vamos tocar lá para Multidiesel, beleza? Lá nós vamos ver o que é. Infelizmente, Ivecão não aguentou a pressão dessa viagem, não. Mas não é que o caminhão é ruim, é que o caminhão tem vida útil as peças, né, galera? Um já fui pro saco. Creio eu que é bico travado. Tá bom? Fica ligado aí pra vocês assistirem até o final pra ver o que é. Vamos ver o que é aí, tá bom?
Eu tô aqui aguardando o guincho chegar e o pessoal tá trazendo o gado aí da fazenda, da roça, no caminhãozinho e passando pra carreta. Passando aí pra carreta. Vai aí, ó. E nós estamos aqui aguardando o guincho chegar. A encosta ali, abre e passa os gados pra carreta. Ela ficou. Deve ser o dono do gado isso aí, né? E aí, galerinha, aí, ó. Chegou agora. Você tá doido. Teve um acidente, o governador Valadares liberou lá agora, o guincho chegou aqui, ó. Já são 8h30 da noite. Já deitei, já cochilei. Tá bom. Já deu por acaso, né? Um acidente com o governador Valadares lá. 2 caminhões, um carro pequeno, morreu um monte de gente. Nós estamos no lucro aqui. Tava esperando, nós estamos no lucro. O caminhão tá funcionando, mas com um funcionamento feio, perdeu força. Agora nós vamos ver o que é. Amanhã nós vamos ficar sabendo o que é, beleza? Acompanha nós aí que vocês vão ficar sabendo o que aconteceu com o Ivecão. Beleza? Vai vir, aê! Terceira vez que o Ivecão vai ser rebocado. Mas tudo por coisinha boba, galerinha. Tomara que dessa vez seja também. Vai chegar mais? Pode ir lá que eu olho pra você. Jogar pra cá. Acabando já, galerinha. É o trezão que vai levar nós. Ó, o CD3 que vai levar nós. Acaba de colocar já e nas faixinhas refletíveis, a brilha tudo, ó. Daqui a pouco não é tão ligeiro aí. E aí, galerinha, nós estamos aí, ó. Ontem conferimos bico, não é os bicos, tá, galerinha? Não é os bicos. O caso aqui é mais grave do que nós estamos pensando. Eu imagino que seja cabeçote, mas vai desmontar agora, tirar aqui, porque teve que colocar os bicos no lugar para trazer ele da onde estava até aqui. Aí nós estamos aqui, tava esperando ocupar a vaga ali na oficina, me agarrou, aí o menino mandou desmontar aqui na rua mesmo. Vai desmontar aqui para nós ver o que é. E eu tô querendo saber para correr atrás, hein? Se é motor, vamos embora fazer ele. Se é cabeçote, vamos embora fazer. O negócio é... O negócio, galerinha, é botar pra trabalhar. Não dá pra ficar parado, não. Então, nós vamos ver o que é aqui agora. Se for cabeçote, vamos fazer. Se for motor, vamos fazer. Se for cabeçote, na hora que tirar o cabeçote, vamos ver como é que tá o motor por baixo. Se for preciso, nós já vamos fazer tudo. Entendeu? Já vou fazer tudo. Porque é o seguinte, o caminhão... É caminhão para rodar, não é caminhão para ficar parado. É caminhão que vai para um lado e para o outro. E eu não vou fazer gambiarra, não fazer nada não, porque é arrumar e botar para trabalhar. Durar pelo menos aqui, tem quase 5 anos. Setembro agora ia fazer 5 anos que eu tô com o caminhão, né? Então já rodei bem. Motor usado. Rodar mais uns 5 tá bom demais. Você tá doido. É isso aí, acompanha aí até o final aí que
já tá desamontando ali, ó. Daqui a pouco nós estamos sabendo o que é. Falta pouco, galerinha, pra nós saber o que tá acontecendo aí no Ivecão aí, ó. O Vitão já chegou aqui. Vou fazer o diagnóstico aí. É, já adiantou o processo. Até que enfim. Daqui a pouco nós estamos aí sabendo o que aconteceu no coração do bicho. Aí, ó, o Vitão com o cabeçote nunca foi tirado, original. Cabeçote, flauta, nunca foi tirado. Primeira vez. Ei, gostou dele? O do 2450 aqui, que foi do Luiz? Ah, aguentou pressão? Ah, o Júnior falou mesmo que não aguentou. Aqui aconteceu. A guia do pistão caiu dentro aqui, ó. A guia da válvula. Olha aí. Não tinha nada ali, ó. Tudo lisinho o motor, não tinha calo, não tem nada, as camisas, tudo filé, olha, ó. Aí deu nessa merda aqui, olha aí. Vamos ver o que nós vamos fazer. Senão vamos meter uma meia sola aqui e botar pra rodar, ou senão vamos arrancar aí fora e levar pra retífica. Beleza? Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês o cabeçote. Ver se o cabeçote vai ter recurso. Olha aqui, ó. Ah, essa guia aqui, ó, que caiu, ó. Tá vendo? 4 cilindros. 4 cilindros deu pau. Os outros estão tudo belezinha. O original nunca tinha sido aberto, primeira vez, ó. É isso aí. A mão tá suja. Já sei o que é agora. Agora é decidir o que eu vou fazer. Se eu vou tirar o motor completo, levar para retífica, ou se nós vamos fazer a meia sola aqui no lugar. Fica por dentro aí que vocês vão ficar sabendo, tá? Eu vou finalizar esse vídeo aqui, que o propósito dele era chegar aqui e mostrar o que aconteceu. Infelizmente, foi uma coisinha mais grave. Agora é arrumar e botar pra andar. Oi? Meu amigo, com fé em Deus, você não vai precisar tirar ele fora, não. Não, né? Deus falou pra mim. Oh, amém. Não, tô precisando não, eu tô recebendo, hein? Então, recebendo aí, ó. Receber. Isso aí. Pode receber, que não vai acontecer isso, não. Amém, vai Deus dar falou pra mim. Ainda bom, o Mecânico tá falando aqui, ó. Como é que é o seu nome? Leandro. Deus falou pra mim. Que Deus falou pra ele que nós vamos fazer no lugar e vai dar tudo certo, né, Leandro? Vai. Isso aí. Em nome do Senhor Em Jesus. nome do Senhor Jesus. Isso aí. Mas é isso aí. Um abraço aí. Quem não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o like, comenta, compartilha. Nós estamos por cá. Acompanhe o próximo vídeo aí que vocês vão ver o andamento do Ivecão aqui, beleza? Show!